Olá, estamos no ar com o Governo Agora. Consumidores poderão acompanhar pelo celular os preços e a qualidade dos combustíveis vendidos nos postos. A novidade é um aplicativo lançado pela Agência Nacional do Petróleo. Os motoristas terão mais uma ferramenta para pesquisar preços de combustíveis. A partir de 1º de janeiro, estará disponível o aplicativo ANP no posto, que vai mostrar os preços e qualidade dos combustíveis comercializados. A ideia é aumentar a transparência no setor. O aplicativo vai começar em fase de testes. Vai ajudar o motorista a comparar o preço nas bombas e também a encontrar o posto de combustível mais próximo. Acho importante, se é bom para a população, que seja bem-vindo, né? Ajudar o país. Usaria sim, sem problema. Porque eu sou um pouco antigo, mas eu não me oponho às inovações. Agora dá para a gente ter mais divergência, né, sobre valores, né? Os valores mais baratos a gente pesquisar seria bem interessante. Nessa fase experimental, o aplicativo mostrará dados de estabelecimentos do estado de Goiás, que foi o primeiro a enviar informações dos revendedores. A partir de 20 de janeiro, as atualizações serão semanais e a ideia é ampliar para todo o país. O app desenvolvido pela Agência Nacional de Petróleo, a ANP, vai ajudar a garantir a concorrência no mercado de combustíveis que tem os preços livres. O principal índice da Bolsa de Valores brasileira, a B3, avançou nesta quinta-feira e atingiu a marca histórica de 117 mil pontos, uma alta de 1,15% em relação ao pregão anterior. O recorde até então era de 115,863 pontos, registrados na segunda-feira. Operação Carro Pipa Federal, que recebe apoio do Exército, garantiu este ano o abastecimento a mais de 2 milhões de pessoas no semiárido brasileiro. Melhorias no projeto garantiram uma economia de 175 milhões de reais, uma redução de 22% em comparação ao ano passado. Segundo o Ministério do Desenvolvimento Regional e o Exército, a economia foi possível por causa da melhoria na gestão, tanto na captação da água quanto na distribuição. O controle da operação é feito pelo Exército e conta com 4.361 caminhões pipa cadastrados que atuam em 657 municípios. São atendidas todos os meses 2 milhões de pessoas do semiárido nordestino e do norte de Minas Gerais e Espírito Santo. O alvo prioritário é a população rural, com o objetivo de conter o êxodo rural e garantir o desenvolvimento da agricultura e da pecuária de subsistência em áreas atingidas pela seca. O presidente Jair Bolsonaro sancionou a lei que extingue a pena de prisão disciplinar para os policiais militares e bombeiros de todo o país. E nós ficamos por aqui. Até o próximo boletim.